Seja muito bem-vinda. Se você está assistindo essa live, provavelmente você está vendo o replay dela. Todas as quintas-feiras, às 21 horas, nós temos uma live programada aqui no meu Instagram, aonde algumas vezes recebemos algumas visitas, que é o que vai acontecer no dia de hoje. No dia de hoje, a gente vai falar sobre mitos e verdades do daycare. E eu convidei. Vou fazer uma suspense aqui, vou esperar ela chegar, mas eu tenho uma convidada especial aqui para a gente falar sobre isso, e sobre tudo que vocês quiserem saber aqui. Vão deixando as suas perguntas aqui embaixo, que nós vamos falar muito sobre daycare. Então, só esperando ela entrar aqui, e assim que a Pri chegar aqui, a gente vai bater um papinho sobre isso. Algumas coisas que é importante que eu preciso da ajuda de vocês. Número 1. Se você já me segue aqui, se você já tá me acompanha aqui, já sabe como que funciona, como que acontece. Então, escreve alguma coisa, manda um joinha, manda um olhinho, manda qualquer coisa aqui nos comentários se você está me vendo e me ouvindo bem. Se você está me vendo e me ouvindo bem, quer dizer que você vai ter que vir aqui e escrever alguma coisa aqui no comentário aí. Escreve, tá tudo certo aí, Rafa? Valeu, tô ouvindo, tô te vendo bem, tá tudo certo, o áudio tá bom, a imagem tá boa. E aí a gente vai dando continuidade, eu não preciso arrumar nada aqui. Valeu, obrigado. Beleza, essa é a primeira coisa aqui que eu preciso de vocês. Valeu, tamo junto, show de bola. A segunda coisa é a seguinte: eu preciso fazer com que essa live, com que esse conteúdo, com que esse tema que vocês vão ficar aqui com a gente 1 hora, 40 minutos, 1 hora e meia, sei lá quanto tempo vai rolar aqui. Mas a gente está preparando, a gente preparou aqui algo muito bom para vocês. Eu preciso que isso aqui que a gente faça valer a pena aqui para você, tá? Então, como é que eu faço? O que eu preciso para que eu pra, que eu preciso saber para que isso aqui faça valer a pena para você? Ó, a gente tem uma técnica aqui que é a técnica do reforço positivo, que vocês vão aplicar na gente, né? Vocês vão aplicar o reforço positivo na gente e vocês vão aplicar em vocês aí também. Existe um processo que quando a gente fala e a gente tem uma sacada, eu falo que uma sacada vale a live, né? O que é uma sacada vale a live? Se você pegar uma sacada que eu ou que a Pri estamos falando, que falarmos aqui durante a nossa live, se uma sacada, você fala, caramba, só isso aqui que eles falaram já fez sentido para mim, você vai pegar seu dedo e você vai vir aqui, ó, no coração e vai fazer assim, ó. Isso se chama chuva de coração. Quando você mandar uma chuva de coração, vai aparecer aqui na minha tela, vai aparecer na tela da Pri, e isso quer dizer que o que foi falado aqui valeu a pena para você. E quando isso acontece, a gente se sente reforçado. É o R+ que vocês vão dar na gente, é o reforço positivo que vocês vão dar na gente. Então a Pri já tá aqui, já tá por aqui, já chegou. Eu tô dando algumas instruções, mas a gente vai começar agora, já já. E antes, né, enquanto eu coloco a Pri aqui para dentro, faz o seguinte, vamos fazer o teste aí da chuva de coração. Lembrando, sempre que vocês fizerem essa chuva de coração, vocês ativam na cabeça de vocês que, putz, eu tirei uma sacada disso, e vocês também ativam na nossa cabeça que a gente passou um conteúdo que fez sentido para você estar aqui, ficar aqui com a gente. Beleza? Então, ó, senta o dedo no coração aí que eu quero ver aparecer uma chuva de coração aqui para mim, e aí a gente já vai começar. Deixa eu só encontrar a Pri aqui. Achar ela aqui. Cadê você, mulher? Você sumiu. Fala um oi aí pra eu te colocar aqui pra dentro. Achei. Preciso que você peça aqui pra participar, Pri. Eu não tô conseguindo te. Ah, agora foi. Entrar ao vivo. Boa. Vamos ver, preparando as máquinas. Chuva de coração aí, subiu. Pegou aí, Hello. Pri? E aí, tudo bom? Pegou Estou aí por a. aqui, gente. Como é que vocês estão? Tudo certo, tudo ótimo. Espero que você Tá me esteja ouvindo bem aí, aí Rafa? também. Tá ótimo, pra mim tá Nossa, fantástico. tem como colocar um filtrozinho? Ai, que bom. Dá uma melhorada. Ai, tá escuro aqui pra caramba. Eu tentei, tô com um ring light aqui, mas tá ruim o negócio. Tá nada, tá ótimo, tá excelente. O que vale é o conteúdo.
E você viu aqui a dica que eu dou pra galera? Né? Ó, pega esse reforço positivo aí, viu? Quando a gente falar alguma coisa aqui que pra eles fizer sentido, eles vão mandar uma chuva de coração. Tá? Essa chuva de Ah, eu coração tava vai ser. ouvindo. Essa chuva de coração vai ser o nosso petisco. Tá? Então é como se a gente estivesse sendo reforçado para algo que a É, gente isso tem. aí. Quanto mais a Gostei. gente fizer, mais a gente vai ter chuva de coração. Beleza? Beleza, show. Show de bola. Gente, então vamos lá. Tá? Ninguém mais, ninguém menos. Trouxe a Pri aqui. A gente tem uma história de longa data, né, Pri? Uma história que tá meio quebrada aí, mas a nossa história começou faz tempo, né? Depois a gente Sim. conta um pouquinho mais sobre isso. Mas a Pri vai se apresentar aqui para vocês, para minha galera aqui. Quem ela é, o que ela faz, da onde ela veio, como que ela chegou, onde ela chegou, o que ela. Putz, cara. Mulher, faz o seguinte, ó, é tudo seu aqui, manda ver, você que manda aqui, Obrigada, Rafa. eu sou mero ouvinte aqui. Bora! Fica à vontade, seja Bora, muito bora. bem-vinda. Obrigada, gente. Se vocês não estiverem me ouvindo, eu tô ouvindo você super bem, Rafa. Bom, vou começar aí me apresentando, gente. Minha história é meio que vinha nesse mundo dos cachorros por um acaso, na verdade. Quando eu me mudei para São Paulo, eu sempre tive vontade de ter cachorro grande e eu morava num apartamento. E aí, o que que aconteceu? Eu falei, nossa, não vou poder ter porque eu trabalho, eu sou engenheira, trabalhava em multinacional. E aí, me falaram, Pri, mas sabe que tem um esquema de creche para cachorro? Então, eu falei, sério? E aí, eu fui usuária, então eu comprei a Tiffany, que tem 9 anos hoje, a minha Golden. E aí, eu só comprei ela porque eu sabia que podia colocar, que existia esse serviço em São Paulo. E aí, eu comecei a usar esse serviço por 2 anos e eu comecei a pesquisar o mercado e desenvolver um conceito meu. Foi aí que nasceu a Dog Balance, que está com 7 anos e meio já, né? Boa. E nesse meio tempo, conheci um monte de gente querida aí do mundo dos pets, que faz um super trabalho, que eu admiro muito, e uma dessas pessoas é você, Rafa, porque eu até falei ontem num stories meu que o fato de você ser uma pessoa muito verdadeira nos seus posts, você realmente fala a verdade, você realmente é muito objetivo, você não enrola, você vai lá e tá, você fala a verdade. Eu também sou assim, eu gosto de ser transparente com as pessoas que estão aí sem as informações necessárias, né, para educar os seus cachorros. A pessoa tem amor, mas ela não tem conhecimento, né? Então, a gente está aqui para isso, para levar esse conhecimento para vocês, tanto para a parte de quem faz adestramento, como para quem ainda não conhece o serviço de creche de cachorro, ou para quem quer montar uma creche para cachorro, para quem tem creche de cachorro e está no começo aí da vida, né, de empresário. E é isso, né? Eu acho que é bem isso, e é legal que a gente se conecta bastante por isso. Eu chego em alguns momentos, e talvez em algumas formas de comunicação minha, chego até, tem até a minha galera que está aqui dentro, já está acostumado com as patadas do Rafa. A gente tem até aqui um dos destaques, que é, cara, vi, mexe, dou uma patada aqui, uma patada colar. Mas quem absorve e pega essa patadinha, cara, deslancha. Sabe aquele pé na bunda que te empurra pra frente? Eu também, A patada do Rafa é totalmente isso, né? Então, sim. eu tenho uma história de uma aluna fantástica, que ela num evento presencial, ela falou, Rafa, fiz uma pergunta e, cara, você me deu uma patada. Mas aquela patada abriu tanto a minha cabeça, e ela entrou pro meu grupo de mentoria 2 anos seguidos. E o cachorro dela evoluiu tanto depois daquele evento presencial e daquela patada que eu dei, que eu falava, cara, nem lembrava disso. Ela falou, mas fez tão bem pra mim, não pare de dar as suas patadas. Uma vez eu falei, puta, às vezes eu pego pesado. Ela falou, não, não para, porque, cara, fez muito bem pra mim e com certeza pode fazer muito bem pra outras pessoas. Então, seremos assim. Seremos assim. Eu também sou um pouco mais assim, direta, um pouco firme quando as coisas assim estão passando do ponto, né? Você vê às vezes alguns erros, né, frequentes assim, e de assim dos tutores com amor, sempre com amor, e a gente tem que dar aquela chamada para o pessoal acordar e ir atrás, né, de tanto conhecimento que existe hoje, né, disponível, e a gente tem que respeitar essa natureza dos cachorros.
E a gente está aqui para isso, né? A gente está a favor deles, né? E às vezes a gente precisa dar uns puxões de orelha. É bem isso, né? Eu falei É. esses dias de uma coisa que ficou muito marcado, e até o pessoal comentou esses dias, que é: quem ama não dá só amor, né? Quem ama não dá só amor. Isso ficou muito marcado, que foi tão espontâneo que saiu, e aí, cara, a galera já registrou, ó, virou bordão: quem ama não dá só amor. E o É conhecimento é o verdade. poder, né? Você já falou Não aqui, eu basta, pensei em não falar isso. basta amar, né? Não basta amar, né? A gente É. precisa ter conhecimento para educar uma criança, para educar um cachorro, né? É um ser vivo que tá ali, né? Então precisa ir atrás, até mesmo não só na parte de comportamento, né? Na parte assim, até de saúde, para você não dar uma fruta errada pro cachorro, não comprometer a saúde dele, né? Por mais que seja, eu amo uva, vou dar uva pro meu cachorro, eu amo chocolate, vou dar chocolate pro meu cachorro. Então tem que ir em busca de conhecimento por ambos os lados, não é só de comportamento. É toda uma vida que tem ali que exige cuidados e que não pode ser comparada a uma criança, porque tem ali uma vida que é de outra espécie, né? Então, assim, Total. vamos estudar essa espécie, né? E vamos respeitar essa espécie como ela é. E é isso. Boa. Agora, Pri, me conta aí, cara, 7 anos e meio de Dog Balance, quais são as expectativas? Pergunta minha, tá? Eu separei algumas outras perguntas por aqui, algumas que a galera mandou. E ó, galera, uma coisa que eu faço, eu não conto antes as Nossa, é perguntas. verdade. Eu tô aqui, eu falei, gente do céu, eu vou na cara e coragem. Cara e Eu não coragem. falo, eu não falo. Porque eu gosto que façam isso comigo. Porque eu, sabe, quando você tira aquele coelho da cartola, é uma mágica fantástica. E as pessoas É. adoram isso. Então eu gosto de mentir. Sim, é, mas tem Vamos que lá. fica mais natural, fica improvisado e eu acho que é a É. segunda live que acontece, que foi assim, fui convidada e aí quando eu cheguei lá eu falei assim, mas e aí, tal? Cara e coragem. Vai ser assim, a É, gente vai vamos na ser hora. tudo ao vivo. Eu falei, ai, gente, vamos. É, Bora. eu sou total, assim, adoro isso. Então vamos lá, pergunta minha, cara. Quais são as suas expectativas para Dog Balance e para você? O que você quais são qual é mais objetivo? Quais são as suas metas para mais 7 anos e meio, 10 anos, 20 anos, 30 anos? O que você pensa por aí? Olha, Rafa, assim, para Dog Balance, eu ainda tô nessa linha. Eu acredito muito nessa linha de uma creche que eu não acredito em creche superlotada, né? Aquela Ótimo. creche com 70, 80 cães que, assim, desculpa para quem recebe tudo isso, né, de cachorro. Mas eu não acredito que é que eu tô com um aviso aqui lá no Caiu, acabou de cair aqui o aviso para lá na Dog Balance para o pessoal vir para cá, entendeu? Porque eu deixei ao vivo lá, tal. Aí caiu o papel, eu não sei direito mexer nesse negócio aqui, mas bora lá. É, então, na verdade, é assim, eu sou do tipo de empresária, né, que eu prezo muito pela seleção dos cachorros e para a gente focar num serviço de excelência, de qualidade e que a equipe conhece cada cachorro, né? Então, porque se você tem cinco monitores para 80, 90 cachorros, vai ser meio impossível você conseguir prestar um serviço profissional de qualidade para cada um dos cães, né? Como é que você vai saber conhecer o comportamento de cada um? Como que você vai conhecer o que que cada um gosta de fazer? Porque o papel do daycare é fundamental, né? Eu falo assim, o que que é fundamental para uma creche? Os monitores conhecerem cada cachorro, né? E aí você sabe mais ou menos o que que aquele cachorro tem um pouco de medo, aquele cachorro gosta de água, aquele gosta de bola, aquele gosta mais de carinho, esse não gosta de carinho, tem cachorro que não gosta de ser tocado. Então, assim, aí você conhecendo cada perfil, você consegue proporcionar um serviço melhor. Então, eu acredito no mercado que daqui uns 10, 15, 20 anos, que as creches que vão permanecer no mercado são aquelas que têm menor número de cães e um serviço melhor de qualidade, com menos BO, acidente, né, de cachorro mordendo o outro, porque as pessoas, os tutores, estão cada vez mais informados. Parece que não, mas estarão daqui 15, 20 anos, estarão.
né? Então, é igual o mercado de escola de criança. Igual o mercado. Vamos citar outro, uma coisa mais recente. Farmácia. Na nossa época, não, você é mais novo que eu, Rafa. Mas Eu nada, assim, sou na velho. minha época, Sou um eu cara tomava só. antibiótico. Então, eu tomava antibiótico em farmácia, né? Era aquela coisa, vamos pro tio Zé ali tomar Bezetacil. Era isso. Né? Assim, hoje as farmácias são profissionais. Você viu? Drogazil, Droga Raia. Parece um mercado de higiene e beleza. O negócio se transformou num. Isso eu tô falando, gente, pro público, né? É óbvio que nas periferias de São Paulo ainda existem, né? Tipo, as farmácias que deve ter aí seus medicamentos sem prescrição médica, ou até mesmo, né? As pessoas devem. Eu tô falando do mercado tradicional, correto, e tô falando de um público que paga pelo serviço de creche, né? Esse público, ele preza, ele é informado, ele vai atrás de informação. Então, eu acredito que o mercado de daycare hoje, ele tá pipocando, né? Tá, assim, nascendo creche atrás de creche. Então, vai chegar uma hora que vai haver uma regulamentação em cima disso, né? Cada vez mais as pessoas, vai, acho que se Deus quiser, assim, a legislação brasileira vai favorecer esse amadorismo que está acontecendo com a empresa, com os daycares de São Paulo, do Brasil. Vai acabar com isso, porque tem muita gente fazendo coisa errada, muita gente que não está estudando e está abrindo creche, comprometendo a saúde e o comportamento desses cachorros, né? E não selecionando pessoas para cuidarem desses cães, vão abrindo creche assim, À sem torta e à direita. a torta direita, um depósito de cachorro, um monte de acidente. Né? E assim, então eu acredito que um dia isso vai acabar, né? Já está acontecendo, porque normalmente essas pessoas que abrem esse tipo de creche não sabem administrar também o negócio, acaba se, né, se enroscando aí na parte administrativa, financeira. Então, também tem esse negócio, né? Esse porém, mas voltando aí para a parte do mercadológica mesmo, né, da exigência dos tutores, eles estão informados, eles estão sim criando consciência. Eu já recebi muitos tutores que estudaram antes de visitar a creche, entendeu? Que vão lá, estudam, abre livro e vai atrás de uma creche que tem conhecimento científico, que vai atrás de uma creche que tem conhecimento, tem uma base científica por trás. Isso com certeza. Esse é o Total, que eu boa. acredito. Show de bola. Cara, a gente vê, né, cada vez mais, isso que você falou faz muito sentido, tem muita coisa muito amador que, na verdade, acaba fazendo mal, né, para aquele lugar que seria o lugar pensado, estruturado para nós que somos pais, mães, donos, tutores, seja lá o nome como as pessoas se titulam, né, para a gente dar ali uma melhor qualidade de vida para o nosso cão, um gasto de energia, às vezes vira um lugar que é um caos, é uma, Sim. né, parece, sei lá, parece um cadeião ali, aquela bagunça, sabe? É. O cachorro Isso é sai mal, estressado, cara. né? O cachorro sai Exato. cansado porque ele tá estressado e não porque ele teve um dia de bem-estar, teve um dia de que eu tô vendo aqui. Teve um dia de bem-estar, teve um dia de assim, De de atividades, atividades. tranquilo. De uma rotina tranquila, né? É lógico que, assim, toda creche tem aquele momento que, sei lá, estourou uma bomba ali do lado. Tem aquele latição. Sei lá, às vezes o cachorro se assusta com alguma coisa, um pássaro passa e aí, de repente, pode acontecer, né? De um Sim. momento ou outro, mas a equipe tem que estar preparada para ficar de boa, tranquila, controlar aqueles latidos sem broncas, né? Vai ali só no. Conduzindo a galera e aí vai amenizando aquela situação em segundos, né? Eu até falo, seis. Eu até conto na minha sala. Eu tô lá na minha sala e aconteceu um alvoroço. Eu falo, um, dois, três. Dá uns 6 segundos, pá, já acabou. As meninas, ei, gente, ó, distrai, redireciona. Aí os cachorros ficam de boa, entendeu? Então, assim, agora, ficar o tempo todo latindo. Ou, assim, começou a latir e aí a galera começa a gritar com os cachorros, coisa que eu já vi, né? É o ciclo, É né? o ciclo, né? O que que você tá. Você vai receber o quê? Latido de volta quando você fila. Começa a gritar, né? Chega! Né? Que eu já. Você está Então, isso não é oferecendo, né? legal, né? O que você está oferecendo é o que você vai acabar recebendo, né? Se você está oferecendo Exatamente, porradas, você vai exatamente. receber porradas. Se você está oferecendo grito, você vai receber gritaria.
Agora você falou uma coisa que tinha mais ou menos uma pergunta, mas eu vou dar uma, né, pegar o seu gancho e introduzir na pergunta. Você falou sobre quantidade, eu acho muito legal esse negócio de quantidade. E qual a quantidade que você indica, não necessariamente a quantidade da dog barra, mas a quantidade que você indica que é saudável ali para cães e monitores, né? O que que você indica ali, ó, para uma creche, acredito ser saudável X cães e para Tá. X monitores, quantidade de cães e monitores. A pergunta não era exatamente essa, mas eu acho que eu consigo ajudar aí todo mundo. Então, essa pergunta assim é bem comum, assim, até os próprios tutores, assim, quando eles vão visitar, eles também perguntam quantos cachorros você recebe por dia, quantas pessoas você tem cuidando, né, do seu cachorro, quantas pessoas tem cuidando dos cães aqui. Gente, eu acho assim, para um convívio saudável, eu acho assim, não é só a quantidade de cães, mas eu já vou falar de novo nisso. Seleção de cachorro. Primeiro, não É, adianta não você ter forçar muita coisa, né? 15 cães, 10 cães para um monitor, mas ser aqueles 10 cães com energia igual, 10 filhotes de Dez pastor tais. australiano. 10 filhotes de pastor australiano. Não dá para uma pessoa cuidar, entendeu? Então, É. a primeira coisa que nós temos que considerar é: esse grupo de cães, ele está equilibrado em termos de energia. Então, você mistura um idoso, dois idosos, com um filhote, com um cachorro mais adulto. Então, aí você tem ali um grupo coeso em que uma pessoa consegue dar conta. Agora, em relação a, se você considera, primeiro a gente está falando aí de um grupo de cães equilibrado. Agora a gente vai sim responder essa pergunta. Considerando que esse grupo de cães está equilibrado em termos de seleção, né? Comportamento, energia, tipos de brincadeira, né? Aí a gente vai para a parte de quantidade. Eu, assim, a quantidade total depende muito do tamanho do espaço, né? Se Oh, você verdade, tem faz sentido. 900 metros quadrados, a sua creche tem, positivo, você consegue receber 70 cães, como eu falei para você. Mas não é saudável deixar 70 cães juntos. Sim. Porque se acontece um BO de dois cachorros se pegar, se não é para acontecer. Gente, 70 cães juntos é o ó. Vai acontecer um furacão ali, Vai entendeu? mesmo. Então você tem que pensar: ah, não, mas a minha creche não acontece. Pode acontecer, mesmo na creche do Santa Margarida. Pode acontecer, na terra, sabe? Então você tem que, meu, tem que pensar no e se. Creche é isso, E dono de sim, creche né? tem que pensar no e se? E se acontecer? Eu estou resguardada? Os cães estão protegidos, né? Então, assim, por exemplo, Golden Macho, que pesa 40 quilos, a gente recebe no máximo dois por dia na dog. Dois, porque fica uma pessoa com os cães grandes com 10 cachorros. Então, assim, porque aonde eu tenho meu espaço onde ficam os grandes, é pequeno. Entendeu? Então eu coloco ali no espaço que tem os grandes, assim, tipo 10 cães grandes e com isso que é nivelado. Então, aí se um cachorro quer mudar de dia, trocar de dia e ficar 3, 4 cães de 40 quilos cada um, é complicado, entendeu? Você ficar receber 3 cães grandes num Aí você espaço tem que fazer desse. um balanço, né? Tem que fazer um Você vai balanço. balancear. Teve até uma pessoa que Entendi. comentou aqui, deixa eu ver se eu consigo ver, peraí. 70 cães para 900 metros é Então, pequeno. para você ter uma ideia, 70 cães é o que uma creches bem menores recebem por Acho de dia em 100 São Paulo. metros. Sério, gente, sério, é bizarro. Não é É. legal, entendeu? Agora, A esses gente 70 cães. Lá no sítio, a gente tem uma área de. Eu acho que é a minha área de baixo lá, que é a área onde ficam os cães. A gente tem 1.000 metros, mais uns 500, 600 metros ali, divididos em três partes. A gente vai ter mais ou menos uns 1.800 metros ali divididos. Cara, eu tenho. Ó, eu falo que. E aí depois a gente vai entrar nesse ponto aí de creche, né? A diferença de creche e hospedagem. É uma pergunta que eu adoro. Mas eu tenho uma divisão ali, eu tenho 10 baias. Então, 10 baias, vamos supor que a gente consiga dois cães para cada baia, sendo do mesmo dono, tutor, pai ou mãe, são 20 cães que eu recebo ali. No máximo, estourado ali, 30 cães para um espaço gigantesco. E eu também
Gosto e sou muito chato em questão desse processo de seleção. Quem vai ficar com quem? Quem vai Sim, ficar com é quem é muito aqui. importante. Exatamente, você acabou respondendo até a pergunta do Danilo. Eu não consigo voltar, Rafa. Você consegue Eu sou péssimo voltar e também. ler? Quem foi, foi e depois segue o baile. Putz, ele falou: o ideal seria separar os cachorros por porte. Ele fez uma pergunta assim. Exatamente isso, Danilo. Eu ia falar exatamente isso e o Rafael acabou emendando aí. É separar os cachorros. O ideal, assim, por isso que assim, no espaço do Dog Balance, poderia caber, segundo, né? Se não tivesse a divisória dos cachorros e fosse uma pessoa extremamente assim, que não tivesse muita responsabilidade, daria para caber 70, cabe 70 cachorros ali dentro. Mas a gente recebe hoje, assim, minha meta é receber uns 35 por dia, 38 assim por dia, né? A gente tá recebendo 30, 30 e poucos, porque a gente ainda tá com algumas vagas em aberto, daí tem o giro e tal, não sei o quê. Daria pra gente, e também porque a gente seleciona muito. Né? A cada 20 cães que nos procura, a gente pega às vezes muito pouco, porque a gente fala, esse é do nosso perfil, tal, por causa da galera que a gente tem lá. Ah, eu trabalho com uma galera que tem, a maioria tem 20 quilos, a maioria tem energia grande, aí você vai receber uma outra galera. Então você vai formando o seu grupo ali dentro da sua creche, entendeu? E sempre separar por porte, né? Eu acho que principalmente assim, primordial, peso, não juntar um cachorro de 2 quilos com um cachorro de 40, sabe? É, Não não faça isso, não dá, dá. É né? uma Então, assim, patada. é uma patada. Aí você vê também que fotos, às vezes, que eu vejo nos stories de algumas creches, né? Que tá lá o labrador se divertindo, o chihuahua, assim, ó. Assim, tipo, sofrendo, literalmente, assim, ele não tá bem. E aí a galera não consegue interpretar a linguagem desse cachorro e falar, ai, gente, olha que lindo, amizade, eles são muito amigos, ah. Não são amigos, é tipo, esse chihuahua ele está pedindo socorro, entendeu? Então, até a questão pode às vezes nem acontecer nada, nenhum acidente, mas o chihuahua ele tá ali, tipo, mega inseguro, entendeu? Sim, e a parada da amizade, né, entre cães, a gente dá dois passos atrás antes de dar um passo à frente e falar, ah, eu queria que meu cão, né, essa é uma das coisas que deve acontecer bastante aí com você. Eu queria que meu cão fosse amigo de todos os cachorros. Ele nunca passou por um Sim. Nossa, processo mas de o meu cachorro, mas o meu socialização. cachorro adora Golden. Como assim ele não vai conviver com cachorro, com Golden? Então, mas não é seguro. A gente tá num ambiente confinado em que a gente estimula os cães para correr. Aí tem que explicar para os Exato. tutores, né, que não é bem assim. Dentro de um ambiente confinado em que tem uma pessoa responsável por 10, 15 cães, né? Então, assim, dependendo do porte, é essa variação mais ou menos que eu recomendo, né? De 10 a 15 cachorros, dependendo do Do porte, porte né? da Então, assim, energia, do do porte da energia. grupo. Então, se a gente está falando ali de um grupo, né, coeso, de cães grandes, você pode até colocar um monitor para 10 cachorros, assim. Agora, se a gente está falando porte pequenininho, você pode colocar duas pessoas para 25 cachorros, por exemplo, né, que dá isso, né, uma Um para pessoa para cada 10 a quase 15 cachorros, 15. mas depende muito. Tem, às vezes, grupo de cães que não dá para ficar mais que 10 cães. Tipo, para uma pessoa, não dá, não tem condições, entendeu? Às vezes, oito cachorros já tá, pode estar tá perigoso, entendeu? Para uma Sim. pessoa. Então, depende muito de como são aqueles cachorros, né? A demanda Boa. que eles precisam, né? Assim. Ô, Pri, aí você falou aqui no meio dessa das nossas respostas aqui, você falou sobre dias, né? Que às vezes você tem que dar uma balanceada, jogar um dia para cá, um dia para lá. E aí, pintou uma pergunta aqui que era exatamente sobre isso. Quantos dias, a pergunta é exatamente essa, quantos dias eu preciso levar o meu cachorro na creche? Eu vou deixar, você mata no peito essa, e depois, se você quiser, você joga ela para cá e a gente vai respondendo ela em dois passos. Mas quando chega alguém lá e fala isso para você, qual é a resposta que você daria para esse dono, tutor, pai ou mãe ali de cachorro? Essa pergunta é bem comum também. Assim, eu recomendo, né? Assim, para cães, assim, vou falar generalizado mesmo, assim, geral, de 2 a 3 vezes na semana. Mais que 3 vezes na semana, assim, ai, nossa, o cachorro vai passar mal, vai sofrer. Não, aí, se você for partir, né, para um cachorro de que precisa ir 4 vezes na semana ou 5 vezes na semana, porque a família não tem onde deixar o cachorro. Porque ela não se sente bem em deixar o cachorro em casa todos os dias, tal, não tem problema, mas faz uma adaptação gradual. Começa com 3 vezes na semana, aí vai para 4, aí vai para 5,
né? Você vai criando essa resistência no cachorro. É, seria legal assim, o veterinário estar ciente também disso, né? Para se caso precisar de alguma suplementação, alguma coisa assim, e sempre observar a saúde desse cachorro, porque exige mais do cachorro quando ele vai todos os dias ou 4 vezes na semana, né? E a isso soma-se também ao fato da creche que você vai escolher para o seu cachorro não ser uma creche recreativa 100% do tempo. Tem que ter um momento de descanso, um momento de ter ali umas 3 horas de descanso, né? Ser uma creche que tem uma rotina equilibrada. Aí eu acho que não tem problema, não acho não, tenho certeza que não tem problema nenhum. Que a gente tem cães lá que vão de 4 a 5 vezes por semana, então há anos, né, nesse ritmo e não são super saudáveis, adoram cães e estão lá super felizes. Então, assim, mas o mais legal é você fazer 2 a 3 vezes na semana. Esse é o que eu sempre recomendo. Mas se for aumentar de forma gradual. E esse de 2 a 3 vezes na semana sempre espaçado, né? Não ser tipo 3 dias seguidos, entendeu? Sim. Sempre ter um espaço, um dia de descanso no meio desses dias, tal, se for possível, né? Tá, legal. Anotei aqui uma informação boa. 3 horas pelo menos 3 horas de descanso É. restante. 3 horas Por que a gente quê? faz lá. Por que não mais e por que não menos? A gente tem uma rotina que vai até meio-dia, mais ou Tá. menos. Daí do meio-dia a gente já para, não tem o descanso ainda. Os cachorros ainda têm cachorro brincando, tal, não sei o quê. Meio-dia e meio a gente serve o almoço dos cães, que termina lá para 1h15, 1h30. Aí o descanso profundo mesmo, que é quando as monitoras sentam no gramado e estimulam, né, os cães a ficarem parados, porque uma vez que o ser humano senta e para e fica ali, tipo, não olha, não interage tanto com o cachorro, às vezes pode até para fazer uma massagem e tal. Mas às vezes, assim, se você vai fazer uma massagem, você vai fazer um carinho no cachorro, tem aquele ciumentinho que fala, opa, eu também quero. Aí aquele cara Levanta, falou, opa, tem alguém levantando, vou agitar. Aí começa. Então, às vezes, a gente nem consegue, às vezes, também ficar mudando de lugar e fazendo massagem em cada cachorro, porque alguns cães ficam estimulados, entendeu? Então, você fica ali parada, não ter muita interação, pro cachorro realmente, assim, não encontrar o que fazer e descansar, focar no descanso. Aí isso começa um e pouco, mais ou menos, lá para umas. Até 3 horas da tarde, 12h40, 3 horas. Aí esse horário a gente já começa a levantar, aí a gente troca os coisinhos de água, aí os cachorros já começam a despertar, não sei o que, a gente começa a pegar brinquedo para eles roerem, então começa a ter um aquecimento, né? Então é esse tempo aí do meio do dia, né? A gente faz um descanso, uma digestão aí do almoço, um descanso, para realmente ter uma rotina equilibrada para as atividades da tarde. Iniciarem de novo, né? Daí tem uma outra rotina à tarde. Boa, show de bola. Me diz aqui uma coisa, que a gente, cara, Estou tomando meu suco de limão aqui. Com licença. Nesse momento de pandemia, etc. tal, a gente pegou, pelo menos aqui, pintou muito cachorro com problema de hiperapego, né? Bastante, É uma ansiedade. existe bastante a diferença entre hiperapego e ansiedade de separação, que é uma das coisas que as pessoas pecam muito. Tudo hoje está sendo vendido como ansiedade de separação, e uma das coisas que eu gosto de frisar muito é: ansiedade de separação é doença. Não só o tratamento comportamental, modelagem, que é o que a gente faz aqui, vai resolver o problema, né? Você vai precisar de medicamentos, etc. tal. Mas não vamos entrar nesse ponto. É na parte Bem, medicamentosa. pensando nisso, e aí as pessoas, às vezes, esse tipo de cão que tem um hiperapego, ou até mesmo uma ansiedade de separação, ela fala: ah, vou levar meu cachorro na creche. E às vezes não é bom. Faz bem pro cachorro, aquele cachorro fica mal naquele ambiente, né? Sim. Então, tirando esse, que eu já dei um tapa, creche, daycare, é para todo cachorro? Foi uma pergunta que fizeram aqui. Não. Creche é para todo cachorro? Não. Não. Tem cachorro assim, e não vou nem falar para vocês de raça, tá? Mas tem Não, algumas raças independente que, da raça, dane-se independente a da raça. raça, Independente assim, não, da raça. porque tem raça que eu realmente assim, eu falo, putz, é mais difícil dar certo. É mais difícil dar certo. Não podemos generalizar, mas já temos hoje algumas raças que a gente já descartou realmente tantas vezes que a gente já tentou e que depois a gente teve que tirar o cachorro porque não deu certo, né? Mas assim, não é para qualquer cachorro. Assim, o cachorro ele tem que ter. A gente fala assim, vocês socializam cães? O meu cachorro ele odeia cachorro. Você vai
Essa é a clássica, né? Aí eu falo assim: olha, então, a creche não é. A gente recebe cães já socializados. Então, qual que é a função de vocês na sociedade? É proporcionar bem-estar para o cachorro já socializado. Não é o Ótimo. contrário. Quem socializa cachorro, quem que é socializar? Apresentar para aquele cachorro situações diferentes, né? Que no caso daquele contexto é cães. Apresentar cães no contexto daquele cachorro que tem 3 anos e que nunca viu cachorro. Morre de medo. Aquele ambiente vai ser terrível, inferno para esse cachorro. Então, quem vai fazer esse trabalho? Gradualzérrimo, assim, tipo, bem aos poucos, são os maravilhosos adestradores da nossa vida. Que esse não é o papel de uma creche. Eu consigo pegar um cachorro que tem uma ansiedade de separação, um apego aí, tipo, bem, vai, leve. Aí a gente consegue reverter, né? Assim, mas o cachorro, ele não pode, ele tem que ter um estresse ali que a gente fala, ah, em 10 minutos ele já tava assim, tipo, de boa, explorando, 20 minutos, né? Ele já mudou, ele já teve um progresso, coisa assim. O cachorro tem uma situação ali mega fraquinha, frágil, tranquilo. Acima disso, tem que ser adestrador, porque senão a creche passa a ser um lugar terrível, né? Para esse cachorro. E não vai ser a creche ali na tortura que vai, na base da tortura, que vai tirar. Não pode, né? Não é isso Eu o papel da creche. sinto muito hoje, não todos, né, tá? Não vou generalizar, mas eu sinto muito hoje a creche sendo aquele lugar que aquela pessoa precisa se livrar daquele cachorro naqueles momentos. Eu, tipo, puta, vou meter na creche porque aí eu me livro, eu consigo fazer isso, consigo fazer aquilo, consigo fazer aquilo outro. É, creche por hora, né? Creche por hora, creche esporádica. Né? Tem bastante, né? Aí acho que é disso que você tá falando, né? Assim, de alguma pessoa falar, Também, né? oi. É, tipo, tem como aí? Agora? Tô chegando. Véspera de feriado é clássico, né? Posso deixar meu cachorro hoje à noite? Posso deixar. Eu, não, gente, não. Então, esse tipo de informação a gente tem que levar para os tutores, para eles criarem aos poucos consciência. Por isso que eu falo assim, que daqui uns 15 anos isso aí não vai mais existir. Vai existir um ou outro ali, aquela pessoa bem, sabe? Que tá bem por fora, assim, da situação. Mas eu acho que os cachorros estão conquistando uma importância absurda, assim, na sociedade. E vai ser obrigatório o tutor, assim, ter responsabilidade sobre o animal. Como a legislação tá ficando pesada, de maus tratos. Tá Isso aí mesmo? vai ficar sério. Vai ficar sério o negócio. Vai. Então, as Deus quiser, creches vão ajuda. lidar com isso. Vão ter as creches que não vão atrás de informação, que estão fazendo um depósito de cachorro. Desculpa, vão ficar para trás, com certeza. Fato. Agora vamos lá. Tem mais algumas aqui. Aí é provavelmente um caso, tá? O que que vocês fazem aí? Quando acontece e se acontece, eu acrescentando a pergunta: se acontece, quando acontece e se vocês previnem, olha, Ixi Maria, o quê? uma disputa entre cães, brinquedo, bolinha, etc. Tal. Como é que é feito o processo aí de vocês? O que vocês fazem? Muito provavelmente quem fez essa pergunta estava sofrendo com isso aí. Provavelmente deve ter acontecido e deve ter rolado um estresse. Tá, você tá falando sobre a disputa de recurso Entre ou os você tá falando. cães, disputa de E aí recurso aconteceu ali uma entre os briga? cães. É, Ou aí não tá rolou falando uma de treta. briga? Rolou uma É, treta, não tá. sei se, na verdade, não sei se chegou às vias de fato, né? Porque não deu. Mas é o que a gente tem aqui. Vamos falar que rolou uma briga. Tá. Quais foram Aí os qual a procedimentos feitos depois que rola a pela briga? dona? Depois que rola a briga? Na verdade, antes, durante e depois, né? É bom, Porque eu. antes assim, faz tempo que não acontece uma briga na Dog Balance, deve fazer quase uns 2 anos já, que não tem uma briga assim de cachorro grudar, tal, não sei o quê. E da última vez que aconteceu foi um cachorro assim, filhote, entendeu? E que a gente foi, bom, nem vale a pena lembrar, porque foi bem chato, mas assim, não aconteceu nada com ninguém, assim, tipo de, né, de nenhuma pessoa assim, não teve morte, pelo amor de Deus, gente, socorro. Mas assim, foi uma briga que até, na verdade, assim, os cachorros nem se machucaram. Na verdade, quem se machucou foi a monitora, né? Mas assim, e daí, aí. A Agatha completou aqui, ó.
uma Golden Não tô conseguindo ver os. Não tá É uma aparecendo pra mim. pintada aí. É uma Golden que morde quem pega a bolinha dela na creche. Então. O que que você faria com essa Golden? Chegou lá, você tá com uma Golden lá e tá dando umas beliscadas nos cachorros que estão pegando as bolinhas. Ela pega a bolinha, fica na posse do recurso e ela dá umas beliscadas. O que que você faria? Qual é o procedimento? Eu encaminharia essa Golden para um adestramento, para ser treinada de uma fora do ambiente da creche, para não colocar em risco a situação ali, né? Porque é uma Golden é pesada, é um cachorro forte. Então, eu como proprietária de uma creche, né, gestora, eu por segurança dessa Golden, e segurança dos outros cães, não é só dos outros cães, mas dessa Golden e dos monitores que estão envolvidos, eu não aconselharia, né, essa Golden a estar na creche naquele momento e encaminharia para um treino, né, assim, envolvendo menos cães, que um adestrador poderia fazer esse treino em casa, junto com os tutores, né, e ver qual o gatilho que pode estar ocasionando esse tipo de posse, né, e aí ver, e aí pesquisar onde que pode estar surgindo isso e tentar eliminar esse gatilho. Pode, às vezes, inocentemente, os tutores podem estar fazendo alguma coisa e eles não estão, né? Às vezes, por amor, acaba fazendo alguma coisa que está prejudicando o cachorro, mas eles não sabem que está prejudicando. Lógico, né? Então, lá na creche, a gente faz muito isso, né? Putz, esse cachorro está desenvolvendo isso. A gente conversa com os tutores, a gente identifica alguma coisa que dentro de casa está acontecendo e a gente consegue amenizar a situação. Ou fazer um trabalho em conjunto, creche e um adestrador já trabalhando ali dentro de casa, na casa do tutor. Agora, se a gente vê que tem um cachorro, por exemplo, que ele é um pouco possessivo, né? Esse cachorro, por exemplo, ele faz uma atividade individual de caça ao tesouro. Aí a Boa, boa. gente já não deixa ele errar, né? Vai, errou uma vez, errou duas, já não participa mais da atividade cognitiva. Porque a gente não vai ficar alimentando esse erro toda vez que ele, que é o quê? Não chega nem a morder, ele faz, já dá um sinal ali de que ele é um pouco O possessivo. estopim, A né? gente já não vai deixar isso avançar, né? Então, agora tá. Aconteceu, infelizmente, uma briga. Aí a gente tem que pegar, voltar nas câmeras que estão gravadas, ver o que aconteceu, estudar como pode Estudar o ser caso, boa. evitado. Mas normalmente, assim, as brigas que acontecem é por falha de manejo. 99%. Entendeu? Não é Você porque viu o que. cachorro. É porque a pessoa não pescou antes e não antecipou. Não Boa. antecipou a situação. Entendeu? Boa. Eu dou uma boa evitada ali de brinquedo, cara. Eu dou uma boa. Vou lá na hospedagem. Até porque, né, a gente vai entrar de novo no ponto ali. Mas a sua Mas eu dou uma. hospedagem, ela não é sempre dos mesmos cães. Exato, Ah, tá. exato, exato, exato. Então é bom mesmo evitar brinquedo. Então eu dou uma boa Tá evitada certo. mesmo. Uma boa evitada, porque uma das coisas que eu falo é, cara, a hospedagem não é creche. E a gente vai entrar, deixar essa por último aqui pra gente fazer o bate-bola dessa. É, mas eu dou uma boa evitada ali, porque, cara. E é o que você falou, bem, bem real. É tipo uma vacilada, uma pescada de bola, uma pescada de peixe ali, que você olhou para baixo, você... aconteceu algo que você não viu e vai dar merda, né? Agora vamos lá. Pintou uma pergunta aqui, que aí eu acho que é mais da É lógico, e parte. assim, né, Rafa? Só uma medida do possível também. Não é só manejo também, né? Às vezes tem um Óbvio. cachorro em algumas creches que não era para estar ali, né? Que nesse, entendeu? Tô falando de creche mundo, assim, No Brasil. geral. Às vezes, putz, aquele cachorro não é ideal para estar naquela creche, entendeu? Não é ideal para estar na creche. Então, às vezes não é só também manejo. Às vezes é a própria equipe que quer manter aquele cachorro ali e ele não tem o perfil de estar ali. Então, as brigas também podem acontecer Que é o que a por gente isso. comentou, né? Todo cachorro é pra creche? E aí foi o que você matou. Não. Todo cachorro, não. Vai ter várias coisas do sim e do não, mas não é todo cachorro que seria indicado ali a estar na creche, né? A passar o dia na creche. Mas vamos lá. Exatamente. Pintou uma aqui, que aí eu acho que é mais. Vai tirar a sua expertise aí de. Da Dog Bounce, que vai trazer a sua expertise ali como mentora de creches. Que era o seguinte: qual mas aí eu vou ser mais cruel. Qual a principal. Né? No caso aqui era as.
Mas qual é a principal dificuldade de uma creche? Ou vamos ser mais. Qual a principal dificuldade para a pessoa criar uma creche, fazer uma creche, ter uma creche? Pessoa que quer ter uma creche, qual é a principal dificuldade que ela vai enfrentar? Eu acredito que seja colocar o bem-estar dos cachorros à frente do interesse comercial. Eu acho que isso é o que menos tem hoje. Eu vejo que a maioria acaba, né, por não quero julgar por necessidade financeira, tal, não selecionando muitos cachorros para ter mais volume e mais faturamento, né? E infelizmente, se você pensar assim, você vai ter acidente, vai ter BO, é difícil. Porque para você fazer um grupo de cães coeso, demora, entendeu? Demora pra caramba. Porque para você encontrar aquele cachorro que vai combinar, que vai ser amiguinho daquele lá, desse aqui, da que tem o peso ideal que você precisa naquele momento. Então, por exemplo, hoje, eu tô sem vaga de Golden, putz, há muito tempo. Há muito tempo. Mas porque eu tô lotada? Não, eu tô precisando de cachorro, mas eu não posso colocar mais Golden lá dentro. Não posso, não tem vaga, entendeu? Então, assim, eu perco às vezes, eu falo não, não, não para vários clientes, porque infelizmente aquele cachorro eu não posso receber, né? Então, o bulldog francês, é um cachorro que exige muito também de uma creche, né? É um cachorro muito ativo, né? Então, assim, você não pode ter 20 bulldog francês num dia, você entendeu? Tem um limite ali, que senão as monitoras não dão conta, vai dar problema, entendeu? Você tem que ter ali e selecionar muito bem o bulldog francês. Né, que é um cachorro forte, tem que ser um cachorro bem tolerante, né, e que também respeita, né, o limite do outro cachorro, né? Então, eu acho que a maior dificuldade é essa, a seleção de cães e você colocar o bem-estar à frente do interesse comercial. E isso eu digo também, que é uma dificuldade que eu tive no começo, de tutor pedir, por exemplo, ah, posso deixar meu cachorro tal horário? Aí eu era amiga da pessoa, da pessoa. E aí eu falava Isso assim, tá é bom. Aí a muito equipe, normal, né? coitada, ficava ali, tipo, girando, sabe? E aí eu perdia pessoas. Aí tinha giro de pessoas, porque a pessoa ficava desmotivada, tá? Hoje, é assim, amigo de a meu amigo não tem vantagem. Acabou, é todo mundo no mesmo, Se no ferra, né? mesmo. Meu amigo é Todo mundo na pior. mesma. Todo mundo na mesma, no mesmo. É, tem que todo mundo. As regras é para todo mundo, né? E não É. tem essa de fazer, ah, vou abrir uma exceção aqui, vou abrir outra exceção ali. A regra vale para todos. Aí depois que eu comecei a ser mais firme, né, nisso, e ser firme também do tipo, chega lá um cachorro, a pessoa super gente boa, tal, aí a pessoa muito insistente, não consegue se conformar que a gente não vai pegar o cachorro dela, e eu acabava cedendo, e aí depois eu acabava com as consequências. Hoje eu falo que infelizmente não dá, por mais que a pessoa às vezes fique chateada, a gente fala, mesmo a gente falando com todo jeito, existe tutores que levam pro lado pessoal, né? E que vão nos julgar, que vai falar mal, e assim, a gente tem que falar, são ossos do ofício, né? Tem gente que não gosta nem do Papa, né? Quem dirá de nós, meros mortais. Então, assim. Né? Ó, cara, você falando disso me vem várias cenas e várias imagens na minha cabeça e eu fazendo a mesma coisa que você. Lá atrás, tipo, ah, Rafa, só posso levar o meu cachorro às 7 da noite. E eu, não, beleza, vou estar por aqui, tá tudo certo. Aí chega o cachorro, a galera que já tá, ó, 7 horas é a hora que a gente põe a galera pra dormir ali. E falando 7 horas, um horário específico ali, mas pode ser 3 da tarde, cara. Hora que chega 3 da tarde, ferra tudo. Acaba com tudo. Vira uma zona, uma bagunça. Tudo que a gente construiu das 7 da manhã às 3 da tarde, a gente perde em 3 minutos com a chegada Sim. de novos cães. Então, esse negócio da regra que você falou, ela tem que ser, putz, tem É que ser muito muito, importante. muito, muito importante. É Você o bem-estar à frente de tudo, o bem-estar dos cachorros e da é equipe também, porque a equipe da também não equipe. aguenta você ficar toda hora ali abrindo um monte de exceção, entendeu? Aí a galera fica girando em falso ali, acabou de estabilizar o grupo. Aí você vai lá e fala: gente, é o seguinte, fulaninho tá entrando no meio-dia. Putz, como é que você quer motivar a sua equipe assim, entendeu? Dá, meu. Pri, até que horas que vocês recebem lá? Até que horas que você indica Até para as nove, pessoas descerem? até sete, dá 7h45, né? Aí a gente, às 7h30, vem, a gente tá recebendo um ou outro cachorro, assim, que o cliente tá assim, precisa levar o filho na escola, daí a gente acaba abrindo uma exceção, assim, porque, assim, nosso horário é das 7h30 às 8h30.
Mas a gente está esperando ainda contratar mais uma pessoa. Vai ficar 10 funcionárias lá. Para a gente realmente abrir 7h30 e fechar 8h30. Mas enquanto a gente não tem essa pessoa, que a gente não tem ainda o número suficiente de cães e tal, eu estou indo muito devagar, né? A gente tem muita hospedagem também. Então, às vezes, o número de cães, eu preciso pensar no número de hóspedes também, sabe? Então, tem que ir devagar. E aí, assim. A gente está recebendo até 9h30 com 10 minutos de tolerância e que começa às 7h45. 7h45 é o oficial. 7h45 até 9h30. Com 10 minutos de tolerância na entrada. E na saída até às 8h, com a gente ainda deixa ali uns 10, 15 minutos, a gente faz a saída, tal, tranquilo. A gente também está flexibilizando. Ó, que louco. E aí me surgiu uma dúvida aqui. Cara, beleza. Você fica ali até, sei lá, até as 8 da saída. E aí, deu um pênalti. O que acontece, cara? Sei lá, vamos fazer uma suposição aqui. Aconteceu uma merda. O cara perdeu o voo. E não conseguiu voltar para pegar o A cachorro. E aí, o que acontece? dog balance é 24 horas, né? Ah, Tem vocês são gente, 24 horas. o tempo todo tem gente. Porque todos os Então, dias tipo tem, assim. graças a Deus, tem hospedagem, entendeu? Graças a Então, Deus. você, então, ele, então, automaticamente, o cachorro que não, que a pessoa não conseguiu buscar por acontecer, sei lá, uma fatalidade, Exata. vocês, eles encaminham ele para Aí à noite a gente serve hospedagem. uma cortesia nossa, assim, que a gente tem fruta só, né, de cortesia. Porque se, por exemplo, aquele cachorro não tem comida à noite, a gente não pode servir ração de outro cachorro. Nem tem, na verdade. Entendi. Pode, Ah, ele porque pode até bagunça passar tudo mal. também, né? Ele pode até passar É, mal. exato. Então a gente dá alguma coisa que ele já come na creche. Aí de manhã a gente fala pro tutor mandar um rap, ou deixar, sabe, Dá ou um ele jeito, mesmo se pede, vira. dá um jeito e manda pra gente a ração do cachorro, que ele já tá habituado, para não ter problema de gastroenterite, essas coisas, entendeu? Mas assim, todas as duas funcionárias que a gente tem à noite, elas são CLT. Então, assim, tem que ir trabalhar toda noite. É 12 por 36, né? Então não tem como não ter ninguém lá à noite, entendeu? É 24 horas o negócio. E aí, vamos lá, né? Qual essa aqui, acho que pra gente fechar com chave de ouro. E se alguém tiver, vamos fazer o seguinte, galera, se alguém tiver alguma pergunta, manda aí, a gente vai ver, fazer o possível aqui para responder todos vocês. Ó, Rolão, parabéns aqui. Gente, eu não tô vendo nenhum, não tá aparecendo nada para Vou mim, juro. falar Tá para você. travado Parabéns aqui. pela sua, parabéns pela sua visão em respeitar as regras e se preocupar em colocar o bem-estar dos cães na frente e a motivação da equipe. Valeu lá, show de Ai. bola, mandar aí para você. Ai, Vai que dar uma legal. Obrigada. Eu coração. não tô conseguindo Show ler, de mas bola. obrigada, gente. Boa. Deixa eu ver se Então, eu quem tiver alguma consigo pergunta aqui. aí, gente, agora é a hora. Fale. E se não falar, se não escrever, cale-se para sempre, né? Mas vamos lá. Eu tenho, para você, qual é a diferença? E aí eu vou falar, cara, geralzão mesmo. Maior diferença e problemas e coisas boas entre daycare e hospedagem. O que que você vê de diferente aí entre daycare e hospedagem? E você pode falar, porque você faz os dois. Você tem o daycare e você também faz a hospedagem, tá? O que E a você gente vê aí hospeda de... cães do daycare. Tá? Então, tipo, se eu chegar lá, o meu cachorro você não hospeda. Não. Não, o cachorro tem que ter no mínimo um mês de creche para ficar hospedado lá. E olha que a gente faz a adaptação da creche. Depois a gente faz a adaptação noturna para o cachorro ficar, porque daí ele não sofre as consequências, né? Ele vai, parece um looping, ele acorda, tipo, parece que ele acabou de chegar. Ele nem percebeu que Sim. dormiu, né? Juro mesmo, porque ele tá tão acostumado que Segue o o dono tá jogo. viajando. Aí quando ele não passa estresse, a imunidade não cai e o cachorro não fica doente, o cachorro não desenvolve essas gastroenterite, diarreia emocional, entendeu? Que isso é ruim pro cachorro, né? Então, lógico, ruim pro cachorro, ruim pra equipe, ruim pro tutor que tá viajando preocupado, né? Então a gente sempre Lógico. faz, mas a sua pergunta foi, qual que foi, assim, acho que eu me perdi Diferença aí. que você vê aí entre creche e daycare. Qual a maior diferença? Mas aí rolou uma boa aqui, ó. Creche e Qual a hotel, rotina da creche e hotel. hospedagem? É, creche e hotel. Eu acho assim, eu não sei como que é o trabalho das pessoas que só têm hospedagem. Eu entendo as pessoas que só têm creche, mas as pessoas que só têm hospedagem, eu não sei como que elas fazem para fazer essa adaptação, né? Tá. Mas assim, o daycare que não tem hospedagem,
essa pessoa que vai pedir hospedagem, ela vai colocar num hotel que o cachorro não está adaptado. Então, eu sempre Exato. aconselho que quem tem creche, que tenha hotel, sabe? É, mas eu super não julgo também, porque às vezes a pessoa tem uma creche pequena, que não tem uma demanda suficiente para colocar um funcionário ali para dormir, para ficar junto com os cães, então a pessoa só consegue oferecer serviço de creche mesmo. Mas em termos de Vamos lá. comportamento, o melhor é ter os dois, entendeu? Total. Vamos lá. É, aí eu vou falar do meu. Vou falar do que eu tenho aqui. A gente Ah, só você tem tem, hospedagem só tem e foi. hospedagem. É só hospedagem. E foi uma decisão difícil de tomar. No início eu queria fazer creche e tal, não sei o quê. Mas a gente não tinha. A gente não tinha corpo para uma creche, entendeu? Então. Você faz aí na sua casa? Não, aqui é a minha casa, a gente tem um Não. outro espaço, não. Tem um Ah, um sítio. outro espaço. Ah, no sítio, tá. Eu moro em Uau. Alphaville, a gente tem um sítio onde a creche é feita no sítio. Então ela é uma creche-campo, digamos assim, né? Sei. Creche não, desculpa, uma hospedagem de campo. E eu vejo uma das grandes diferenças, que é o que as pessoas pedem. Ah, eu quero que os meus cachorros, que o meu cachorro fique com todos os cachorros e que ele seja amigo e que não sei o que, não sei o que lá. E eu falo, gente, não faz sentido nenhum a gente aqui como monitores, adestradores, estar aqui trabalhando, se matar ou fazer um baita procedimento, seguir um baita protocolo de aproximação e de bem-estar ali, tudo que a gente sabe, para um cachorro vai ficar 3 dias, para um cachorro vai ficar 7 dias. Então, não faz nenhum sentido. Então, eu vejo como uma grande diferença de creche em ID, de hospedagem ID, que era isso. Tipo, ó, eu não coloco a hospedagem do Rafa. Se o seu cachorro, numa primeira apresentação, se der bem com os outros cães, a gente vai vendo até o ponto que vai ser bom para ambos, com os cães que ali já estão hospedados. Então, a gente vai seguindo o protocolo nosso. Não brigou, não teve treta, não Mas você faz tipo um hostilizou. teste antes, você faz tipo uma É tipo um avaliaçãozinha. teste. Então, não necessariamente, porque se eu vejo que não vai rolar, eu tenho muito espaço e muita divisão. Então a gente divide e tá tudo certo. Ah, tá. Porque aí eu não passo pelo problema do tipo assim, cara, e aí, não deu certo, o que que eu faço com esse cachorro que tá aqui? Como eu tenho É, e o muitas legal divisões. também, né, Rafa? Precisa ter esses hotéis com baias, assim, eu sou contra, assim, tipo, deixar o cachorro isolado, tá? Mas e o cachorro que. Sim, às vezes não é castrado, às vezes o cachorro tem um pouco de reatividade. Como que essa família vai fazer com esse cachorro, né? Exato. Vai Então, a precisar gente viajar? pega. Precisa É ter bem local isso mesmo. e precisa ter. Mas aí, o que que acontece? Baias, precisa, é aquela coisa, precisa de espaço. Então, só não se conseguir receber a galera. Acho que deu uma A caída gente. aqui. Peraí. Ou é a minha internet. Mas deu Droga, pra. Mas voltou. voltou. As minhas baias, hoje elas têm 1,5 por 3. Então, são baias grandes. Eu tenho 10 baias de 1,5 por 3 e eu tenho 3 baias onde ficam os meus cães, que elas têm 2 e pouco por. Ela é quase um quadradão, 2 e pouco por 2 e pouco. Né? Então, tem isso também, né? A gente lá, quando hospeda, os cães que hospeda, eles ficam em baias. Então, a pessoa tem que estar ciente disso, né? E eu acho que essa é a grande diferença, sabe, da hospedagem. Não, não, não a parte de dormir, mas a parte sim da relação. Cara, se rolar e se der certo, a gente vai manter os cães juntos ali, tá tudo bem. Se o seu cão for socializado, assim como os outros cães que Sim. estão juntos, eles estão aptos a isso, por isso que eles estão juntos. Se não rolar, a gente não tem essa obrigação de se. Eu vou falar se matar, entre aspas, tá? Mas de fazer rolar. Eu não tenho essa obrigação, zero obrigação de fazer rolar. É, a E, gente cara, é. pessoas super entendem e aceitam. Eu, lá no começo, quando a gente começou, eu falava assim, cara, só hospedo quem é meu aluno. Só hospedo quem é meu aluno, tem que ser aluno do Manual do Cão, para hospedar, tal, não sei o quê. E aí começou a vir muita gente que queria fazer. No começo, olha a ideia que a gente queria fazer, que eu queria fazer. As baias era só para cães agressivos. Tanto que todas as minhas baias, para você ter noção, ela tem portinha embaixo para. Entrada de pote de comida, sem que tenha que abrir a baia. Caso precisasse de um tratador específico ali para abrir e fechar.
todas as minhas bases. Então, inicialmente era só para trabalho comportamental ali de modelagem de cães agressivos, reativos e assim sucessivamente. Sim. Só que aí, cara, eu vou falar a grande verdade para você. O risco começou a ficar muito alto. Tanto para mim, que estava ali, mão na massa, quanto para quem estava comigo ali para trabalhar. Muito alto mesmo. Nossa, imagina. Tipo, muito alto, assim. Cara, Nossa, de cachorro morder. os cachorros De bem cachorro forte morder. e reativo. Não, de cachorro morder tela, tipo, pendurado na tela, assim, sabe? Nossa Senhora. É fora do comum. E aí eu falei, cara, Até me arrepia, gente. eu não vou, Medo, né? viver nesse. Não. Chegou um momento que eu falei, cara, não existe dinheiro no mundo que pague saúde, né? E aí foi quando eu falei, cara, não dá para fazer isso aqui. E aí a gente falou, cara, então vamos fazer o cadastro, tá tudo certo, segue o baile. Mas eu tenho, sim, talvez, a vontade ali de virar uma creche, quem sabe? Transformar em creche e continuar com a hospedagem também. É, seria legal fazer uma pesquisa ali, né, da verticalização, das redondezas, ter A como que o região. pessoal vai levar os cachorros até lá, se você vai ter transporte, se as pessoas vão até o sítio levar numa boa, se é que eu não sei o espaço, assim. Mas eu acho super válido, porque daí por que que é a vantagem de você hospedar cachorro da creche? Você já conhece o cachorro? Você já conhece o dono do cachorro já conhece você. Então, assim, não tem treta, entendeu? Não tem, meu, é muito tranquilo. Agora, o problema que eu acho que todo dono de creche enfrenta é quando você tem que falar não pro cliente, né? Porque o cachorro não é o cachorro ideal para o seu grupo de cães, ou porque você não trabalha com aquela raça. E é difícil, né? É uma parte muito difícil. A gente que é profissional sofre isso. Mesmo você sendo delicado, indicando vários outros profissionais, então isso aqui as pessoas julgam, não gostam, infelizmente. Mas a gente tem que ser seletivo, não adianta, porque é aquela coisa, o que vem para o nosso primeiro lugar, em primeiro lugar é a saúde de todos que estão ali envolvidos, entendeu? É verdade. E assim, ah, mas é porte pequeno, e, ok, mas a gente tem cachorro ali frágil de 3, 4 quilos. Você não pode colocar um cachorro de 10 que tem muita força e que pode ser reativo, pode machucar feio um cachorro pequeno. Total. Então, assim, é a saúde em primeiro lugar dos cães que estão ali, dos meus clientes, que estão assinando um contrato comigo, que confiam no meu trabalho, né? E assim, e já aconteceu também de ter uma rusga, por exemplo, de um cachorro ficar com rusguinha com o outro, e a gente pedir para o tutor mudar de dia. Falar assim, ó, você pode temporariamente, em vez de você trazer de segunda e quarta, ficar de quarta e sexta, tal. Pri, o que aconteceu? Ah, aconteceu isso, tal, a gente explica, tal. Aí a gente tem que. O cliente, ele é como se fosse uma engrenagem pra gente também. Ele ajuda a gente a trabalhar, né? E aquele cliente que não ajuda a gente a trabalhar, eu falo um sinto muito pra ele. Porque, assim, em primeiro lugar, vem a saúde e a confiança que eu tenho que passar pro todo. É uma coisa coletiva, entendeu? Eu não posso pegar um cachorro e favorecer aquele cachorro e comprometer a saúde de todos os outros que estão ali, entendeu? Então, o cliente, ele tem que estar ciente disso, né? Tem que estar ciente. É difícil, é um trabalho que Boa. envolve muito pessoas, né? Não só pessoas, né? E além dos cães, né? Eu acho que foi o principal que é o negócio da saúde, né, cara? O bem-estar e a saúde. Porque não é só a nossa saúde ou a saúde. Dos cães, tem a saúde do funcionário, da pessoa que está Nossa, ali total, trabalhando. exatamente. Eles que estão ali na linha de frente, entendeu? E assim, Que é um dos principais problemas também, né? Que as pessoas sofrem Sim, e assim, de pessoas, né? sim, achar, por quê? Por que que as pessoas ficam pulando de, né, tem essa coisa, o turnover, né, o giro de pessoas. Para você manter um funcionário ali, você tem que pensar em tudo isso que eu falei, entendeu? Tipo, porque senão você vai ter giro, e o giro é muito ruim pra gente, que tá, assim, porque se muda um funcionário, sai o funcionário, ele sabe todo o conhecimento, as preferências, ele conhece cada cachorro. Aí entra Verdade. o novo, tem que conhecer tudo de novo, entendeu? Aí tem que treinar. E os cachorros sentem, porque eles se apegam a essas pessoas, entendeu? Ele tem um vínculo muito. A gente que não trabalha com broncas, é o vínculo positivo que lidera o manejo ali do dia a dia, entendeu? E esse vínculo positivo, o cachorro gosta daquela equipe, entendeu? Ele vai lá também por causa dessas pessoas. E aí, se você tem o giro, não é legal. Então, assim, pra
funcionar como uma engrenagem, o cliente humano, ele também tem que participar. Ele tem que ser do time, entendeu? Ele tem que entender o propósito daquilo. E aí, para você explicar, é um desafio, porque muitos, não muitos, assim, a maioria, graças a Deus, os meus clientes entendem. Assim, 99%. É muito difícil você ver um cliente que não consegue entender todo o propósito e que ele é uma peça-chave para isso fazer acontecer, entendeu? Boa, muito louco. Você tem uma parada que eu gosto muito, que é você honra quem tá dentro, honrar os de dentro, né? Sim. É muito louco Com isso, certeza. porque é o cara que tá ali, que foi o que confiou antes de todo mundo, antes daquele próximo chegar, teve É. quem confiou antes. Então, honrar quem tá dentro é muito foda. Eu tenho cliente lá que tá desde o meu primeiro dia de creche. 7 anos, Olha que louco. entendeu? Os cachorros mais idosinhos, né? Igual os O cachorro é meus. seu, né? Você olha pra aquele cachorro e fala, meu, você é quase meu. Nossa, gente. Você vê a família namorar, casar, ter filho, ter o segundo filho, tá lá, ó. Ou se Nossa, não, casar, separar, casar de novo. E o cachorro tá lá. eu tenho dois hóspedes que até os meus alunos da mentoria, eles estão sempre lá, os hóspedes. E aí, tipo, 3 anos de mentoria que eu tenho aluno que tá no terceiro ciclo, ele fala, ô, Rafa, esses cachorros são seus? Como é que é? Não, cara, esses cachorros são os meus hóspedes, mas eles vêm aqui coincide sempre nos feriados ou nas coisas assim que o pessoal tá lá. E a gente teve uma troca lá, e aí a menina entrou e falou assim, ô, Rafa, toda vez que esses cachorros eles vão estar sempre. Eu falo, é praticamente isso, é tipo nosso, esses daí. Porque a gente tem vários lá, né? Os meus são Então, três. tem cachorro que, nossa, fica muito tempo, né, hospedado, e já praticamente já conhece. E você que, uma outra dica, assim, você que pensa em abrir creche, o cachorro não precisa ir todos os dias, né? Às vezes tem cachorro Sim. que tem baixa energia, vai uma vez por semana, e aí você já conhece o cachorro já conhece tudo ali. Ai, mas eu ia falar outra coisa, esse negócio de creche. Ai, gente. É Eu muito tenho, às vezes me conteúdo, dá muita uns informação. pá. Às vezes me dá. Acontece, tá acontecendo isso comigo, às vezes. Me dá uns brancos, assim, pá. Faz Esqueci. parte. É, não, mas peraí, eu vou lembrar. Esse negócio de creche. Ah, lembrei. Eu tenho alguns cães que não são da creche e que eu recebo de hotel. Mas são cães que foram muito tempo de daycare, né? E aí mudou de bairro. Foi morar em Ah, Alphaville. Foi entendi. morar, tipo, Zona Norte de São Paulo. E o cachorro, vira e mexe, ele tá hospedado. Entendeu? E é um cachorro que tem um comportamento estável. Para cães de pequeno porte, eu faço essa exceção. Eu tenho ali um grupinho de cães que estão sempre ali girando, entendeu? Aí tem cachorro assim que ficou com a gente muito tempo e a pessoa vai mudar de casa. E vai, aí a gente fala, olha, vocês estão saindo agora? Então assim, eles estão liberados para vir de hospedagem. Aí começa a vir. Aí tem aquela cartela de clientes, entendeu? Que Entendeu? sempre tá ali ficando hospedado, que não é da creche, mas que é pequeno porte e que tem um comportamento estável, né? Aí você vai que ao longo de muito tempo nunca teve um desvio de, né? Porque o cachorro já tá adulto, formadinho. Meu, tá beleza. Difícil ter Fica mudança de fácil, né? comportamento, né? Fica fácil. A mudança de comportamento pode vir mais quando é filhotinho, né? Aí ele pode, você nunca sabe, ele vai oscilando, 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 oscilando até ele ficar mais estável, né? Boa. Então, Pri, é mulher, isso. muito obrigado pelo seu tempo, pelo seu conhecimento, por você Obrigada a estar aqui você pelo comigo. convite. Tamo junto. Tamo Espero fazer junto. mais coisas. Quem sabe aí a gente não faz alguma coisa juntos aí. Vamos pensar em algo aí, cara. Vamos. Sei lá, vamos montar uma creche aqui em Alphaville. Bora, vai. Que tá fraco de creche. eu achava que tinha bastante aí, hein, Eu acho Rafa? que tem umas duas. Vila, alguma coisa? Tem a Vila dos Cães. Eu vi uma Enorme essa, outra. gente. Eu vi uma outra também. Mas, cara, o sol nasce pra todo mundo, brilha pra poucos, né? Tá Nossa, o ligado? que não falta é cachorro, gente. O que não falta é cachorro, Sol nasce né? para todo mundo, brilha para poucos. Nós estamos aqui para que o sol brilhe muito Sim. para nós. Bom, cara, rolou uma pergunta aqui, gente. Ah, qual creche você indica? Vou falar, deixar você responder, tá? Vixe, Maria, eu não Qual tô creche vendo os você comentários. indica em São Paulo, Pri? Pediram uma indicação aí. Qual que você vai indicar? Em São Paulo, Dog Balance. Gente, a Pri é dona da De... Dog Balance. Obviamente que ela vai indicar a Não, creche dela, mentira. Dog Balance, Não, né? depende muito do bairro que a pessoa tá. Essa é a primeira coisa que eu pergunto. Qual que é o seu cachorro, né? Tal, e qual bairro que você tá? Eu falo, eu trabalho na Vila Mariana, mas eu moro na Mooca.
Aí eu falo, então, a gente tá na Vila Olímpia, né? Então não dá. Não bate, né? Nada. Então é legal você escolher uma creche que tá na tua rota aí. E é óbvio que nessa rota de casa, trabalho, você vai visitando, pesquisando, sabe? É importante essa Boa. Pesquisa. Pri, então, além da Dog Balance, o que mais você tem pra galera que quiser saber um pouco mais sobre creche? Manda ver aí. É, a gente, eu tô agora, nesses últimos meses, trabalhando mentorias aí com quem tá abrindo creche, com quem tem creche há pouco tempo. Então, assim, eu tô desenvolvendo alguns cursos detalhados, assim. O primeiro que eu fiz foi sobre operações, mas eu acho que é um assunto, assim, que eu percebi que o pessoal teve dificuldade de entender, porque tem muito a ver com engenharia, sabe? Uhum. É como se fosse assim, por que que a creche Dog Balance funciona? Eu não tenho sócios. Né? A operação da Dog Balance funciona sozinha. Como foi desenvolver isso sem a minha presença? Né? Eu sou a presença mais administrativa e participo da seleção dos cães. Mas a adaptação dos cachorros, já quem faz a equipe, né? O acompanhamento do comportamento, quem faz a equipe, eu fico mais na gestão mesmo. Né? Então, como fazer uma creche que funciona operacionalmente sozinha? Então, assim, esse tem um curso para isso. Que é bem mais assim, mas antes disso, acho que é legal estruturar a sua seleção de cães, seleção de pessoas, que eu vou dar um passo para trás aí, porque eu senti que a operação, você não vai conseguir fazer a operação se você não tem estruturado essas partes pequenas aí que compõem uma creche. Então, as minhas mentorias agora, elas vão ser mais direcionadas a essa parte técnica, né? E que até fiz uma pesquisa esses dias e eu vi que bombou, né? O pessoal quer saber como que eu seleciono as pessoas, como que eu seleciono os cães. É essa que são os dois pilares principais. Mas depois que você consegue esses dois pilares, aí você vai vai criando as operações, né? Os processos operacionais dessa creche para eles rodarem juntos e aí aquilo vai funcionar sozinho, entendeu? Mas se você não seleciona bem os cachorros, não sabe selecionar bem as pessoas, você nunca vai ter isso. Boa. Gente, então é isso. Para quem quer saber aí, ó, perguntaram aí qual é o Insta da creche. Qual que é o Insta da creche, ô Pri? É Dog Balance. Dog Balance, isso. Tá? E se quiser, segue a Pri também lá. Tem conteúdo lá dela falando sobre mentorias. Aqui tem algumas coisas. Nesse daqui, Priscila Norati tem mentoria sobre creche e tal. E na Dog Balance é mais pros tutores, assim, né? Já tem o público-alvo é mais os donos dos cães. Mas boa. Os dois têm bastante conteúdo, assim, para creche, com certeza. Boa. Bri, então, cara, valeu, muito obrigado. Eu que agradeço, gente. Tamo junto. Por tudo. Boa noite para vocês todos. Rafa, obrigada pelo convite. E bora, vamos trabalhar junto. Bora, vamos fazer alguma coisa aí. Quem sabe a gente não. Sei lá, cara. Eu topo. Eu não perco oportunidades. Então, vai que. Quem sabe? Quem Dog sabe? Balance, Alphaville. Mentira. Dog Lion, Alphaville. Dog Lion, né? Vai chamar Dog Balance. Dog... Não. Como é que chama seu Dog hotel? Balance. Dog Balance, Alphaville, eu ajudo. Eu boto a cara. Como é que chama hoje o seu hotel? Dog Lion mesmo? É, a gente usa o mesmo nome. Na verdade, Mesmo tem que ser nome. meio. O meu lá tem que ser meio escondido, né, cara? Porque o que acaba acontecendo é, como é uma região que tem muito cachorro solto, rua, etc, tal. Sério? Então a galera, quando descobre, amarra cachorro na frente, Putz. bota, deixa a caixa com o filhote lá. Então as minhas paradas é meio escondida, assim, para que isso não fique acontecendo. Senão vira, já sabe, né? Vira, tipo, Nossa, super. o A nego Dog passa no Balance, ela é portão e mega joga pra assim. dentro. Não, a Dog Balance, ela não tem. Aonde ficam os cães, não tem acesso à rua, né? Então, Sim. aonde ficam os cães é só os meus vizinhos. Então, não tem como ninguém jogar nada lá dentro, tal, não sei o quê. Na frente, tá só escrito Dog Balance. Ninguém sabe o que que é. Porque o pessoal coloca, né? Creche, hotel, daycare, eu não gosto de nada, não coloco nada. A gente tem ali só umas plaquinhas lá perto da porta, assim, que tem uns negocinhos. Mas, assim, tanto é que a galera aparece lá com pássaro, achando que é clínica veterinária. O pessoal Ah, é não que louco. diz o que que é. É porque na frente da nossa creche tem um hospital veterinário, na verdade, um hospital veterinário 24 horas e também hotel para animais silvestres. Então tem tartaruga, arara e tal. Que da hora. A gente ouve lá. Ah, os barulhos, fala, caceta, né? Será que alguma fugiu hoje? Uma arara fugiu de lá?
Mas assim, tipo, o negócio assim, é do André, né? O nosso o veterinário dono, ele é renomado, mundo assim, ele é o deus dos Nos mundos dos silvestres. animais silvestres, é, ele é um veterinário assim muito renomado dessa área. E o pessoal confunde, vai lá com chega calopsita, coelho, eu falo, ai meu Deus do céu, tá escrito dog balance, a pessoa chega com coelho, eu falo, então. Vai dar muito certo. Se Não soltar ele aqui, vai dar briga esse é, negócio. vai dar ruim, né? É. Então, aí o pessoal, porque daí na dog balance não diz, né? O pessoal fica perdido mesmo. Então, eu faço de propósito para justamente a gente não ter esses tipos de situação, né? A gente tem que evitar lá bastante, ficar sempre muito atento, né? É por mais que os nossos cães não tenham acesso direto ao portão, né? Que é uma das formas de segurança ali que a gente tem também. Mas a gente tem que evitar muito das pessoas saberem que ali é uma parada que tem cachorro, que tem alguém que cuida, que tem vida, sabe? Então é meio que as coisas acontecem tudo para trás. Então para trás para não acontecer, cara, porque já aconteceu. O nego amarra cachorro lá na frente, porque sabe que a gente dá um jeito ali de cuidar ou de passar por uma adoção, uma castração, né? Então é meio que escondido. Então, tipo assim, às vezes as pessoas perguntam: ah, posso ir visitar? Pode, tem que fazer um contrato. Como assim? Nossa, eu tenho que assinar um contrato para visitar? Ah, é, que eu não te conheço, você não me conhece. Você vai lá e, entendeu? Faz alguma coisa de errado. É, Então a a gente. gente, antes de fazer a pré-avaliação, não, desculpa, a adaptação do cachorro, que é o momento que ele vai deixar o cachorro e vai embora. A gente pega todos os dados da pessoa. Todos os dados, Todos. é. Óbvio. Cara, Com certeza. Você nunca sabe, né? de gente ruim o mundo tá lotado, né, cara? Né? Tá. Então a gente tem que se prevenir a todos os momentos. Tem Mas eu sempre, acho que é né? isso. Se a gente ficar aqui, a gente vai embora. Vira papo de boteco e nós vamos até amanhã. É. Se falando. Bom, Exatamente. mais uma vez, muito obrigado. Um grande beijo. Para E você também, Rafa. eu vou. Agora começo a partir da semana que vem. Tô mais para São Paulo às quartas-feiras. Vou começar a atender na clínica lá. Na Strix, aí perto de vocês aí na Vicente Hall. A gente Sim. vai fazer atendimento ali, comportamental de clientes da Strix ali. E eu vou estar mais para São Paulo. O dia que eu tiver de bobeira, eu dou uma passada lá, a gente bate um papo. Fechou. Vou Fechou? adorar te receber lá. Apesar de que você já foi lá, né, Rafa? Você já foi Já lá. fui. Ah, mas deve ter mudado muita coisa para Faz melhor tempo. lá, né? Muita coisa, É, se faz deve ter tempo. melhorado. É. Faz tempo. É Faz, verdade. ó. A gente fez, eu tava fazendo uma reforma. Domingo agora vai começar outra reforma. Nossa, a gente vive reformando lá. Faz tempo que eu fui lá. Nossa, deve fazer uns 4 anos. Foi bem antes da pandemia. Não, então faz mais, Pri. Faz mais. Deve fazer 5, 6 anos, cara. Faz tempo. Faz tempo. Faz Faz tempo, muito né? tempo. Faz muito tempo. Eu acho que eu não tinha nem o manual do cão ainda. O manual já vai fazer aniversário de 6 anos, em dezembro. Caramba, então foi bem no começo da creche, então, que Eu não você tinha nem o conheceu. manual do cão ainda. O manual vai fazer aniversário de 6 anos. É isso aí, cara. Vai fazer Caramba, meu. 6 meses. 5,5 pra cima. É, nós Caramba. estamos ficando velhos. Nossa. Tamo, né? A creche tá indo para 8 anos esse ano, gente. É. Nossa, 8 anos. Eu Mas tô há 9 anos são trabalhando com cachorro. poucos os que sobreviveram de lá pra cá, hein? O Tem quê? isso também. São poucos os que sobreviveram de lá De pra cá. creche? Não só de creche, de adestramento, de comportamento de cães também, né? É. Que é o que você falou, né? Os estudos científicos vêm segurando as pessoas, né? Vem, vem. Vem mantendo os É, tem melhores muita ativos. creche. Tem muita creche nascendo, mas tem muita creche morrendo também. Muita Sim. creche que fecha, não aguenta, não. Né? É que Porque. a galera acha que eu vou botar o dinheiro, vou falar que eu tenho e as coisas vão rodar. Se tudo fosse assim, nossa, como seria muito É. mais fácil. Só que não, né? Quantas vezes já recebi proposta assim? Pri, você não quer. Ah, porque você, eu sei que coloca a mão na massa, isso eu não tenho a menor dúvida. Mas assim, eu queria abrir uma franquia da Dog Balance, porque assim, sabe aquela coisinha, o dinheirinho cair na conta? Sabe, eu tô afim, você não tá Fácil, afim? Eu falei, gente do céu. né? Mas bom, entretudo, todavia, estamos aí para o que der e vier. Gente, então é isso. Queria agradecer a todos vocês que ficaram com a gente aqui até o final, que assistiram, que participaram. Depois me manda um direct aí, você que tá desesperada, mulher. Eu vou ajudar você, fica tranquila. Então, a gente fica por aqui todas as quintas-feiras, às 21 horas.
Estamos aqui no Desconstruindo o Adestramento e hoje a gente teve a presença da Pri, que falou aqui muito sobre Daycare e creche, matando alguns mitos e falando muitas verdades. E a Pri também ali, além da Dog Balance, ela também traz a mentoria para quem está afim de abrir uma creche decente, do jeito certo, fazendo certinho, bonitinho, corretinho. Ela vai ajudar vocês aí, tá bom? Pri, vamos fazer a nossa foto. Obrigada. Né? Não, verdade. Faz você, Rafa, porque aqui o negócio travou tudo, assim. Segura aí. Travou total o negócio aqui. Bora, dá um sorrisão aí. Aê, registrado. Espero que a galera tenha registrado também. Então, é isso. Um grande beijo a todos vocês. Nos vemos na próxima quinta. Pri, valeu, tamo junto. Valeu, Rafa, tamo junto. Fui. Obrigada. Boa noite, gente. Boa noite. Tchau, tchau.